Oi, meu nome é Lucas, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E o único objetivo desse vídeo é gerar visualização em cima da polêmica do Cavaleiro do Zodíaco. Essa semana a Netflix anunciou a nova versão de Cavaleiro do Zodíaco, onde o Shu de Andrômeda não será um menino e sim uma menina. O que gerou muita revolta entre os fãs de Cavaleiro do Zodíaco, entre os não fãs de Cavaleiro do Zodíaco, assim como eu, que por mais que assistiu Cavaleiro do Zodíaco na infância, se sentiu incomodado de ter o Shun como uma mulher. Para quem não conhece Cavaleiro do Zodíaco, eu vou explicar rapidamente. Cavaleiro do Zodíaco é um anime de 1900 e bolinha, passava na Bandeirante, entendeu? É muito antigo. Onde a reencarnação de Atena, ela reencarna numa menina chamada Sazori. Na verdade, o nome dela não é Sazori, é outro nome, mas depois o nome dela se torna Sazori. Mas enfim, ela deve ser protegida por quatro cavaleiros de bronze. O Cavaleiro de Pegasus, o Cavaleiro de Andrômeda, o Cavaleiro de Shiryu do Dragão e o Cavaleiro do Cisne, não sei, gente. Onde as armaduras deles foram consagradas pelo próprio sangue de Atena. A primeira Atena, não essa reencarnação da Atena. E Atena, ela é a deusa da sabedoria, da guerra, alguma coisa assim, da inteligência. E daí o deus do submundo quer destruir, quer matar a reencarnação da Atena para ele conseguir governar tudo, entendeu? Mas infelizmente todos os cavaleiros mais top, mais fudidaço, perdem pro Cavaleiro de Bronze. E eu acho que eu resumi o anime. É a reencarnação da deusa Atena deve ser protegida por quatro cavaleiros de bronze. Mas a polêmica mesmo girou em torno do Cavaleiro de Andrômeda, o Shu. E eu vou falar um pouquinho como ele era. Shu, ele era o Cavaleiro de Andrômeda, que todos os cavaleiros têm uma constelação que os protege, alguma coisa assim. Mas o Andrômeda, ele tinha a armadura dele rosa e ele controlava umas correntes, que era o poder de ataque dele, tipo, era corrente de Andrômeda! Era muito massa essa corrente dele. Ah! A corrente se transformou numa espécie de armadilha? Mas como pode? Armadilha de Andrômeda! Mas toda vez que as pessoas iam brincar de Cavaleiro do Zodíaco, ninguém queria ser o Cavaleiro de Andrômeda, porque ele era rosa. E isso se tornou muito mais forte quando ele lutou com um cavaleiro de algum cavaleiro de ouro e ele deita em cima do cavaleiro de ouro lá para esquentar o corpo dele. Então isso gerou um burburinho. Sempre existiu um burburinho ali sobre a sexualidade do Cavaleiro de Andrômeda. O Shun, ele sempre foi mais sensível do que todos os outros cavaleiros. Ele sempre optou, em vez de lutar sair já na porrada, sempre optou por resolver tudo à base do diálogo, sem precisar usar a violência para resolver tudo, entendeu? Pois bem, em 2018 foi anunciada a nova versão de Cavaleiros Zodíacos e foi anunciado que o Shun não será um menino, e sim uma menina, foi confirmado. Juntos podemos fazer qualquer coisa! Estamos sendo atacados! Não deixe que eles coloquem as mãos na armadura de ouro. Você tem a minha palavra. Isso tá além do que podemos fazer. Mas os cavaleiros deveriam ser capazes de fazer o que ninguém é capaz. Isso foi incrível! Isso gerou muita revolta entre os fãs de Cavaleiros do Zodíaco e os não fãs de Cavaleiros do Zodíaco. Lembrando que a constelação de Andrômeda antigamente era uma princesa que foi acorrentada pelo pai, alguma coisa assim, e daí quando ela morreu, ela virou uma constelação, a constelação de Andrômeda. Andrômeda era uma mulher antes de virar uma constelação, ok? Então nada mais justo do que Shun ser uma mulher. Errado. Por que que eu falo que tá errado, gente? Por que não? O que é clássico é para se manter clássico. Você quer fazer uma coisa, ok, mude, mas você vai mudar justamente os personagens principais, velho. Você vai colocar um personagem que era homem, você vai colocar mulher. O roteirista, o criador lá, o responsável pela essa nova versão, ele afirmou que ele queria trazer mais para a atualidade, colocar representatividade no Cavaleiro dos Zodíacos. Então, nada do que mais justo colocar já então o Shun, que sempre teve esses burburinhos, como uma mulher de uma vez, para as mulheres se sentirem representadas também. O que eu achei errado, porque já que queria colocar representatividade, desenvolvia a Sazori. É Sazori? Desenvolvia a reencarnação da Atena, desenvolvia outro personagem feminino, entendeu? Cara, a Sazori é uma inútil no episódio inteiro. É só pra dar minha opinião sobre Cavaleiro do Zodíaco. Eu nunca gostei de Cavaleiro do Zodíaco. Eu sempre assisti Cavaleiro dos Zodíacos, mas eu nunca gostei, nunca fui fã de Cavaleiro do Zodíaco. Eu assisti esses episódios picado e recentemente eu assisti aquela versão que a Netflix produziu, Cavaleiro dos Zodíacos, The Lost in Canvas, que é um ótimo anime, que esse eu assisti do começo ao último episódio e gostei. Aquela nova sensação de Hibuta que te odossareou to stay ta.
この世に邪悪がはびこるとき、必ず現れるという希望の闘士、アテナのセイント。彼らは、já que ele queria trazer representatividade, por que ele não buscou então desenvolver mais ainda o personagem Shun? Porque tipo assim, quer dizer que um homem que é sensível, carinhoso, que quer tudo resolver à base do diálogo, pô, tem que virar uma mulher nessa nova versão, entendeu? Mais uma vez, o Shun ele sempre foi bondoso, carinhoso, gentil e sempre tentou resolver as coisas tudo pacificamente. E isso a gente não deve associar ao gênero. E sim a personalidade de uma pessoa. E não há nada de estranho em ser sentimental. Justamente era isso que era a graça do anime Cavaleiros Zodíacos antigamente. Que desenvolvesse então o personagem de Andrômeda, entendeu? Porém eles acharam melhor colocar o personagem de Andrômeda como uma menina. E eu acho que isso é só um jeito fácil deles resolverem algo, entendeu? Eu acho que eles queriam fazer alguma coisa, mas não, vamos colocar como uma menina que vai ser mais aceito por todo mundo, entendeu? Do que lá na frente falar que o Shun é gay. Acho que foi mais ou menos isso. Outra coisa também, talvez isso que eu fale pode ser um pouco da minha babaquice. Agora, sempre agora que o Cavaleiro de Andrômeda demonstrar fragilidade, vai ser porque ele é mulher, entendeu? E a gente sabe o que esses animes comerciais fazem com o personagem feminino. Eles são inúteis, entendeu? Tem aí Sakura, que é puta de uma personagem foda, entendeu? Mas no anime eles é inútil, entendeu? Não tem muita coisa. Lembrando que Cavaleiro do Zodíaco tem vários personagens mulheres ao decorrer dos episódios aí. Tem aquela amiga do Seiya, tem a Sazori, tem a Juni e tem a Shayana. E esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O único intuito desse vídeo foi gerar visualização. Então até o próximo vídeo, tchau, um beijo, um cheiro e fui.